Hey guys, I'm Erica Medina, and today I'm shooting with Maxim Magazine with Wicked LA Photography. Pra fazer feliz a quem se ama, muita calma pra pensar e ter tempo pra sonhar. Da janela vê-se o Corcovado e o Redentor. Que lindo! Quero a vida sem assim, com você perto de mim, até o apagar da luz.